Bom dia, crianças. Um bom dia cheio de alegria. Espero que todos vocês estejam bem. Como foi o final de semana? Foi bem? Se divertiram muito com a família de vocês? Passearam? Alguém foi para o igarapé? Espero que todos estejam bem. Professora Nazaré, vamos dar continuidade a mais uma videoaula na nossa disciplina de língua portuguesa. Qual a nossa data? 28/9/2020. Qual é o nosso conteúdo hoje? Hoje nós vamos estar mais uma vez trabalhando sobre a ortografia, né? Ou seja, construindo a ortografia. Nossa ortografia é sob e sobre. Mas antes vou começar amanhã, que essa manhã seja abençoada com uma leitura de leite para que vocês possam refletir sobre essa leitura. A folha amassada. Quando criança, por causa de meu caráter impulsivo, reagi à menor provocação. Na maioria das vezes, depois de um desses incidentes, sentia-me envergonhado e me esforçava por consolar a quem tinha magoado. Um dia, meu professor me viu pedindo desculpas. Depois de uma explosão de raiva, e entregou-me uma folha de papel lisa e me disse: "Amasse-a." Com medo, obedeci e fiz com ela uma bolinha. Agora, deixa como estava antes. Voltou a dizer-me: "Óbvio que não pude deixá-la como antes. Por mais que tentasse, o papel continuava cheio de pregas." O professor me disse: "Então, o coração das pessoas é como esse papel. A impressão que neles deixamos serão tão difícil de apagar como esses amassados. Assim, aprendi a ser mais compreensivo e mais paciente. Quando sinto vontade de estourar, lembro-me daquele papel amassado." Autor desconhecido. Então fica aí para vocês refletir. Fica essa reflexão para que vocês possam refletir. Gostaria de mais uma vez parabenizar os alunos que concluíram a sua tarefa. Estou muito orgulhosa. Por quê? Porque essa terceira avaliação não vai ter prova. A terceira avaliação, como é que vai ser feita a nota de vocês? A terceira avaliação será somada através da atividade que vocês estão realizando. Portanto, se você não fizer sua atividade, né, sua pontuação vai diminuindo. Então, parabéns aos alunos que já concluíram o vídeo da leitura. Aia, foi uma lady. Parabéns, você arrasou. Aia, Bernardo, Felipe, Luiz Davi, que já concluíram o vídeo da leitura. E os que ainda não concluíram, pô, bora concluir, né? Bora caprichar na leitura, vamos fazer as atividades. Vamos ser pontuais na entrega das atividades. Então vamos lá começar a nossa aula. Sob ou sobre. Prestem bem atenção nessas duas ortografias. Sob, sem o E, indica debaixo de. Sobre, com o E, indica em cima de. Sobre, em cima. Sob, embaixo. Observe aí o exemplo aí da mesa, né? Aprenda com o exemplo. Deixei o livro sobre a mesa que está sob o sol. Sobre indica o quê? Em cima. Então, deixei o livro em cima da mesa que está, né? Embaixo do quê? Embaixo do sol, sob o sol, certo? Regras. Vamos lá para as regras.
as palavras sob e sobre, embora parecidas e usadas para determinar localização, elas vão ter sentidos diferentes. Sob indica aquilo que está embaixo de. Pode ser embaixo de ou debaixo de, que quer dizer a posição de subordinação a alguém ou de acordo com. Vamos ver aí. Juca, por exemplo, estava sob a mesa embaixo dela. Sob também pode determinar condição. Por exemplo, encontrou o sapato que perdeu sob o sofá. Localização, né? Onde era que estava o sapato que ele perdeu? Sob quer dizer o quê? Alguém lembra aí? Alguém lembra o que quer dizer o sob? Estava embaixo da mesa, né? Embaixo do sofá. Cumpriu a ordem sobre ameaça. Qual foi a condição? Qual foi a condição que ele cumpriu a ordem? Foi sob ameaça. Os sapatos estão sobre a cama. Quer dizer que os sapatos estão debaixo da cama. Agora nós vamos ver a regrinha para sobre. Refere-se àquilo que está em cima de, por cima de, que também significa localização no espaço, que também quer dizer posição de superioridade ou a respeito de. Então vamos lá. Sobre refere-se àquilo que está em cima de, por cima de. Os sapatos estão sobre a mesa. Sobre também pode ter sentido que eu acabei de dizer, o sentido de a respeito de. Por exemplo, ela sempre deixa a toalha molhada sobre a cama. Sobre quer dizer o quê? Em cima de, né? Onde é que ela deixa a toalha? Em cima da cama. Haverá uma palestra muito interessante sobre tecnologia. A respeito do que vai ser essa palestra? Sobre tecnologia. Temos que falar sobre nosso filho hoje. A respeito do que temos que falar hoje? Sobre o nosso filho. Então, voltando lá para o início, prestando atenção na nossa regra, sob indica debaixo de, né? Sob quer dizer embaixo de alguma coisa. E sobre indica em cima de. Então, prestando atenção aí, certo? Basta você fazer a leitura com calma no seu livro e prestar atenção na videoaula. O conteúdo está na página 170, a atividade está na página 171 e 172. Uma observação aí. A atividade de ensino religioso, vocês vão resolver as atividades do livro Viver Valores, quarto ano, Valorizando as Diferenças. Essa atividade de religião, ela já é atividade acumulativa. Portanto, aquele livrinho que vocês concluíram sobre ética valeu ponto para a segunda avaliação. Né? Fechou a nota de vocês da segunda avaliação. Esse livrinho que vocês vão iniciar
a resolução das atividades vai ser pontos acumulativos para a terceira avaliação, para poder fechar a nota de vocês da terceira avaliação. A maioria dos exercícios são perguntas pessoais, então você precisa ler, porque vocês precisam estar praticando a leitura. Basta ler os textos com calma, prestando atenção e responder de acordo com o comando de cada questão, né? De acordo com a sua resposta lá, que a maioria são respostas pessoais, certo? Então, não deixem de fazer as atividades. Lembrando que a terceira avaliação são pontos acumulativos. Se você não entregar a sua atividade no prazo, se você não fizer a sua atividade, você não vai tirar uma boa nota, certo? Então, capriche na resolução das atividades. Entregue as atividades, não só as minhas atividades, a da professora Fabrícia, do professor Darley. Tem aluno que não está entregando as atividades da professora Fabrícia. Então, vamos procurar organizar as atividades e entregar para todos os professores. Vocês têm três professores: eu, professora Nazaré, a professora Fabrícia e o professor Darley. Então, vocês têm que ter responsabilidade nas tarefas para nós três, certo? Então, fiquem com Deus e até a próxima aula.